Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, sendo vídeo hoje domingo, agora são por volta de 9 horas da manhã. Eu fui no mercado ontem, esqueci que eu tinha que comprar alho, não comprei. Eu aproveitei, fui fazer uma caminhada, passei aqui por cima, fui até lá no final da avenida, voltei na de baixo, passei no mercado, comprei o alho. Acabei de chegar agora, tomar um banho e começar o dia. Então, vocês vão me acompanhar, espero muito que vocês gostem, deixe seu joinha que me ajuda muito e se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Aqui agora vendo um pouquinho de TV. Já organizei tudo, né? Coloquei tudo no lugar, varri a casa e assim por cima, né? Porque já tá tudo limpinho, que eu limpei ontem, mas só pra manter mesmo. E passei um pano na cozinha, arrumei a cozinha, tomei o café da manhã, né? E agora tô aqui um pouquinho vendo TV, descansando e depois a gente vai preparar um almoço simples e gostoso. Thank you.
preparar alguma coisa aqui pra comer. E eu mostrei pra vocês que eu comprei essa mandioquinha aqui. Mandioquita tradicional da pistache. Então eu vou colocar na air fry. 200 graus, 5 minutinhos. Pra ver se é gostosa mesmo. Bem assim, ó. Fica assim, ó. E aqui eu vou fazer aquela carne que eu temperei com vocês. Tá aqui, ó. Deixei marinando um pouquinho pra pegar o sabor. Vou colocar um pouquinho de banha. Essa carne aqui é contra filé. Enquanto a minha carne tá ali refogando, eu vou picar um tomatinho e uma cebola para colocar lá depois. Colocando cebola. Eu amo carne assim, né, cebolada. Dependendo da comida, eu não gosto de colocar cebola. Mas quando a carninha assim, um picadinho, ah, que delícia. E olha só que delícia que eu preparei de almoço, gente. Coloquei aqui um pratinho branco com joguinho americano. Aqui eu fiz um picadinho de contrafilé cebolado com tomate. E aqui é a mandioquinha da Pif Paf. Deixa eu experimentar. Muito crocante, deliciosa. E um suco Del Valle de laranja. Esse aqui é meu almoço de hoje. Olha só que prato, gente. Tá muito saboroso, vocês não têm noção. Que delícia. Gente, comi demais. Sobre esse aqui, de tarde eu esquento e janto. Nossa, mas ficou maravilhoso. E a mandioquinha, ó. Tô que tô nela aqui. Essa não vai sobrar pra de tarde, não. Qualquer coisa de tarde, eu coloco mais na airfry. Eu fiz a metade, tem a metade guardada. Nossa, muito bom. Suquinho da hora, bom e barato. Não tem aquele gosto de amargo, sabe? De laranja vencida, não sei. Esse daqui é uma delícia. Ei! E aí, pessoal? Pronto pra tirar o cochilo, né? Porque é a tarde, gente. Kiko dorme ali e o Chico aqui. E a vida dela fica lá na cama comigo. Mas não pode nem encostar nela. Tá tudo pronto? Tem gente ali que já tá cochilando. Eu fui lá embaixo levar o lixo. Aí voltei, tá tudo aqui já aninhado. Tava aqui em casa agora, terminando de organizar a cozinha. E olha só o que que acaba de chegar pra mim aqui em casa, gente. Lá do ateliê da Gabriela Ribeiro. Eu tô simplesmente apaixonada. Eu já abri porque eu gravei pro Instagram. E eu vou compartilhar tudo com vocês, tá? Mandou uma caixinha feita à mão, coisa mais linda. Eu vou ler pra vocês. Que fofura. E já já eu mostro o que que veio nessa sacola linda. Querida Raquel, receba esse presente feito com muito amor especialmente para você. Você sabe da minha paixão pelos gatos e fico muito feliz em te ver apaixonada por eles. Ela também é apaixonada por gatos. Em homenagem ao Kiko, Chico e à vida, escolhi essa capa. Espero que goste. Desejo a você muito sucesso e que Deus te abençoe infinitamente. Que 2021 seja um ano maravilhoso e que o ateliê possa estar com você todos os dias. Um super beijo com carinho, Gabriela Ribeiro. Eu simplesmente amei essa cartinha, Gabi. Muito obrigada. E olha só o que que veio. Vou mostrar pra vocês assim, que eu acho que dá pra ver melhor. Olha só
cada detalhe desses clipes marcador, gente. É muito bom gosto, é muito capricho. O bloquinho de anotações. E aqui a agenda, gente. Olha só que coisa mais linda. Apaixonada por esse recebido. Muito obrigada mesmo. Se aqui tá todo mundo mimindo, eu vou mimir também. Achei, tô te procurando. Vamos mimir com a mamãe? Vamos? Bom, gente, já é de tarde. Vou tomar meu banho agora, se organizar aqui para começar a semana bem. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijão para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!